Alpe Caverna, tá ligado? Cego, cego, cego. Tem um pra B também. Tem pra B também. Tem. Tá, tá. Um pra B só. Toma só. Boa. Boa. Palácio. Boa. Pegou rápido. Boa. O outro tava... Ah, ladrão do caralho. Tá perdido aqui. Deixa o Ace, deixa o Ace. Tava onde? Tá. Boa. Boa, boa.